Atenção para essa história agora. Aquela modelo húngara que diz ter uma filha com Neymar entrou com um processo de paternidade contra o jogador aqui no Brasil. E o advogado dela, brasileiro, o advogado da Gabriela, está pedindo à justiça que o passaporte do jogador seja apreendido. Que o passaporte do Neymar, e se o passaporte for apreendido, ele não pode mais viajar com a seleção, ele não pode mais voltar para o país onde ele joga, embora eu acho que ele esteja lá agora. E aí, Fabiola, conta essa história. Ó, é o seguinte, é a mãe de uma suposta filha do Neymar, a moça se chama Gabriela Gaspar, ela é uma modelo húngara, essa moça aí. Ela entrou na justiça pedindo para que seja suspenso, bloqueado e cassado o passaporte do Neymar, até que ele informe endereço, e-mail, número de telefone aqui no Brasil e no exterior, para ele ser encontrado. Segundo o Ângelo Carboni, que é o advogado da Gabriela, o Neymar estaria se aproveitando da situação, se negando a ser localizado, para não reconhecer a paternidade dessa menina de 10 anos. A modelo húngara abriu um processo aqui no Brasil. O que ela pede? Um teste de DNA e uma pensão alimentícia de R$160 mil por mês. Beleza, hein? Além dos valores retroativos, que daria aí em torno de R$20 milhões dos 10 anos de vida da menina. Essa notícia saiu lá na Isto É Gente. E, ó, o advogado, Ângelo Carboni, vai falar com a gente agora, o advogado da moça. Que bom estar com vocês nesse balanço geral maravilhoso. O fato, gente, é que a gente não consegue achar o Neymar. Eu abri um inquérito, porque de verdade eu entendo que ele e as pessoas que manipulam a localização dele para quando ele quer, é crime. A menina precisa dos alimentos, não tem cabimento. Eu estou pedindo 30 mil euros por mês, que é o que é normal para milionários como ele e a necessidade da menina para isso. Um abraço a todos e, olha, nós estamos aqui. Se alguém tiver o endereço do Neymar, o celular do Neymar, o e-mail do Neymar, me passa que eu cito ele agora, hoje, já. Um abraço a todos. Olha, eu não tenho, não tenho. Não temos, não, gente, brincadeira. É, ele quer que faça o teste de DNA, né?